que eu faço, Débora, para saber se um curso é bom para eu fazer quando você for escolher se capacitar na área, procurar se atende todos esses pré-requisitos. Se atender, você pode ficar seguro que vai ser um bom curso. Primeira coisa, quando você for se capacitar, faça a sua capacitação com um profissional que atua na área. Esse é o primeiro ponto. Por quê? Tem muitos professores que são excelentes, mas só são da área acadêmica. Não atuam na prática nas empresas. Então, o que acontece? Começa a dar esse problema de você não aprender a prática. E quando você não aprende a prática, você não vai conseguir ter segurança para entrar dentro das empresas. O segundo item é: procure saber se esse profissional dá suporte para o aluno, tira todas as dúvidas, porque a maioria dos cursos você vai lá um final de semana, aprende e depois acabou o contato. Não tem nenhum tirar dúvidas, não tem nenhum suporte. Então, procure saber isso. Terceiro ponto, procure saber as empresas que esse profissional já atendeu. Por quê? Você precisa ter um lastro desse profissional. Quem que ele já atendeu? Quantos anos que ele atua? Quais empresas ele já atendeu? Para você ter essa segurança. Poxa, realmente é um profissional do mercado que vai agregar. Porque se for só teoria, não tiver esse histórico, fica complicado.